magazine português em ondas curtas, ondas médias e internet. Você está em sintonia com a NHK World Radio Japão. Noticiário Internacional, duas edições diárias. Programa sobre a cultura do Japão, várias áreas. Horários e informações, acesse www.nhk.org.jp/portuguesf. Ligue-se no Japão. Essas são as manchetes do noticiário este domingo, 19 de agosto.